por causa do grupo que ensaiou uma cantata. Nós estamos aqui por causa de Jesus, né? Nós somos servos de Jesus e somos hoje, todos os dias do ano, somos servos de Jesus. Então que esse período curto que a gente vai ficar aqui, a gente possa realmente adorar aquele que é digno de toda a honra e toda a glória. Amém? Então vamos louvar o Senhor, cultuá-lo com toda a alegria do nosso coração. Vou convidá-los para nós ficarmos em pé. Nós vamos cantar, nós vamos orar e após a oração, nós vamos cantar um hino de louvor a Deus, que fala da alegria que os anjos, né, tiveram quando receberam a mensagem que Jesus havia nascido. Então vamos orar? Senhor, muito obrigado, Deus, pela oportunidade de estarmos reunidos aqui no Teu nome. Obrigado, Senhor, por cada um que está aqui nessa noite, cada irmão, cada amigo, cada um, ó Deus, que se dispôs a estar aqui, ó Deus, prestando esse culto de louvor e adoração a Ti. Pai, fale aos nossos corações, que a alegria do Senhor possa estar na nossa vida, no nosso coração, e que este culto seja uma expressão da nossa adoração a Ti, ó Pai. Diz a Tua palavra que o Senhor se agrada de um coração sincero, ó Pai. Então que a sinceridade do Senhor possa estar na nossa vida, no nosso coração, para que através, ó Deus, desse coração, ó Deus, realmente ligado ao Senhor, possamos Te adorar como convém àquele que é digno. Abençoe nossos corações, nossa vida, e abençoe tudo que vamos fazer aqui, ó Deus, que possa ser realmente para a honra e glória do Teu nome. Abençoe então, ó Pai, assim aceito o nosso louvor, a nossa adoração, em nome de Jesus. Amém. Amém. Ainda em pé, vamos cantar um hino? Vai projetar lá. Surgem anjos.
Amém. Podem sentar, irmãos. Tem um texto da palavra de Deus que se encontra no livro de Lucas, capítulo 1, versículo 46. É o cântico de Maria, né? Quando ela soube que ela seria a mãe do Salvador do mundo. Diz assim o cântico: Então disse Maria: A minha alma engrandece ao Senhor, e o meu espírito se alegrou em Deus, meu Salvador, porque contemplou na humildade da sua serva. Pois desde agora todas as gerações me considerarão bem-aventurada, porque o Poderoso me fez grandes coisas. Santo é o seu nome. A sua misericórdia vai de geração em geração sobre os que o temem. Agiu com o seu braço valorosamente, dispersou o que no coração alimentavam pensamentos soberbos, derribou do seu trono os poderosos e exaltou os humildes, encheu de bens os famintos e despediu vazios os ricos, amparou a Israel seu servo, a fim de lembrar-se da sua misericórdia a favor de Abraão e da sua descendência para sempre, como prometera aos nossos pais. Quando a gente ouve ou lê esse cântico de Maria, alguns acham que a Maria estava, né, se exaltando como a mãe do Salvador, mas na verdade não. Ela está entendendo e declarando o quão ela é pequena, o quão ela é também dependente do Salvador que ela mesma haveria de dar à luz. Então, quando ela fala, ela celebra, né, canta esse cântico, fala, declama esse cântico, ela está declarando isso, né, que Deus, pela graça dele, prestou atenção nela e a escolheu para ser, né, a mãe do Salvador do mundo. E Jesus, ao vir a este mundo, ele realmente precisava vir assim, né, de uma forma natural, de uma forma, né, que não fosse sobrenatural. Então, por isso que uma mulher tinha que ser escolhida, uma pessoa tinha que ser escolhida, uma mulher para dar à luz, né? Tinha que ser escolhida. E ela foi contemplada com essa escolha, né? Mas ela é uma mulher comum, uma mulher comum. Mas aqui diz que ele usaria de misericórdia sobre as gerações que temessem o nome dele. Então, uma das coisas que Maria tinha no coração, com certeza, era isso: temor a Deus. E tendo temor a Deus, ela foi escolhida para ser a mãe do Salvador. E nós também, com certeza, temos o mesmo sentimento de Maria. Vivemos no mesmo espírito de Maria, né? De temor a Deus. Temor a Deus. E por sermos, né, tementes ao Senhor, tementes a Deus, a misericórdia dele também está sobre nós. Amém? Que Deus nos abençoe e nos ajude realmente a cada dia estar reconhecendo, né, a grandeza de Cristo, a misericórdia de Cristo na nossa vida. Nós vamos cantar um cântico que declara que Jesus, né, é o Rei, o nosso Rei. Né, Jesus te entronizamos. E quando a gente canta esse hino, a gente está dizendo: Senhor, estamos fazendo para Ti um trono de louvores. Queremos realmente reconhecê-lo como Senhor da nossa vida. Né, diz a palavra de Deus que Jesus veio para ser Salvador, mas também Senhor. Muitos dizem, declaram Jesus como Salvador, mas poucos têm declarado Jesus como Senhor. E Ele não veio somente para ser o Salvador, mas Ele veio também para ser Senhor das nossas vidas. Né? E como Senhor, Ele é o nosso dono. Nós somos propriedade do Senhor. Então, nessa noite, possamos fazer isso, né? Renovar os nossos votos diante de Deus. Porque como Salvador, muitos aqui, né, a não ser todos, né, não sei se todos, né, mas todos já declararam Ele como Salvador. Agora precisamos declará-lo a cada dia como Senhor das nossas vidas. Amém? Então vamos cantar esse hino: Jesus, te entronizamos. Sentados bastante tempo, vamos ficar em pé. Jesus entronizamos, declaramos que és Rei. Tu estás no meio.
exaltamos com louvores. Jesus, te entronizamos. Jesus, te entronizamos. Declaramos que és rei, que és rei. Tu estás. Exaltamos com louvores, a ti fazemos um trono de louvores, a ti fazemos um trono de louvores, a ti fazemos um trono de louvores, ó, vem Jesus. Fazemos um trono de louvores. A ti fazemos um trono de louvores. A ti fazemos um trono de louvores. A ti fazemos um trono de louvores. Ó, vem Jesus. Realmente, o que Jesus tem sido na nossa vida? Quando Jesus veio a esse mundo, algumas pessoas, né, não tiveram uma visão de quem realmente ele era. Muitos acharam que ele era um impostor, outros, né, um baderneiro, outros uma pessoa que era contra a religião da época, contra o judaísmo. Muitos achavam que ele era um profeta, apenas um profeta. E principalmente, né, muitos do povo de judeu, né, os líderes do povo judeu, não o reconheceram como o Messias que eles estavam esperando, orando a Deus pela chegada dele, pela vinda dele ao mundo. Não o reconheceram como o Messias enviado da parte de Deus. E muitos, então, apesar de Jesus ter realizado grandes milagres, falado, ensinado da parte de Deus, e até testemunharam que realmente os ensinos dele mexiam com o coração de uma forma tão especial, no coração das pessoas. Eles mesmo assim, muitos não reconheceram como salvador das suas vidas. Certa vez, quando ele perguntou, o próprio Jesus perguntou aos discípulos, quem os homens estão dizendo que eu sou? E aí eles falaram, alguns dizem que o senhor é um dos profetas, é Elias, é isso, é aquilo, e foram citando alguns nomes. E Jesus perguntou para os discípulos, e vós, vocês, o que vocês acham? Quem eu sou? E Jesus então, Pedro então, tomando a voz, né, dos discípulos, ele disse, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. E aí ele reconheceu que Jesus era o Messias que haveria de vir ao mundo. Quem é Jesus para você? Quem é Jesus para você? Como você pretende comemorar o Natal? Uma das coisas que eu tenho batido aqui na igreja, né, ensinado, é que às vezes a gente comemora o Natal com tanta coisa, mas Jesus mesmo a gente lembra pouco dele no Natal.
Às vezes a gente reúne a família, mas a gente não fala de Jesus na família. A melhor época para se reunir a família é no Natal mesmo. Mas às vezes Jesus nem é lembrado, né? A gente faz apenas uma oração antes de participar das guloseimas, né? Das coisas gostosas que a gente prepara, né, para o Natal. E só naquela oração ali para nos alimentarmos é que a gente lembra de Jesus. Ele é a razão do Natal. Ele é a razão da nossa vida. Ele é a razão da nossa salvação. Quem é Jesus para você? O que você declara a respeito dele? Você declara que ele é Salvador? Você declara que ele é Senhor? Muitos têm conhecido a Jesus apenas de nome. Muitos conhecem a Jesus apenas quando estão precisando de alguma coisa. Muitos só recorrem a Jesus quando estão passando alguma dificuldade, alguma tribulação. Aí eles recorrem a Jesus, aí recorremos a Jesus. Jesus me socorre porque estou doente, me cura. Aí só recorre ao Jesus da cura. Jesus, eu preciso, né, de um renovo. A gente corre a Jesus só para nos renovar. E assim a gente recorre ao Jesus que nos interessa. Mas nessa noite, ou ao aproximarmos mais um Natal, que nós possamos realmente recorrer em primeiro lugar ao Jesus que é Salvador e ao Jesus que quer ser Senhor da nossa vida. Quando nós declaramos Ele como Salvador e Senhor da nossa vida, o resto Ele fará. O resto Ele fará. Amém? Que Deus nos abençoe. Que através da cantata que nós vamos apresentar agora, nós possamos realmente entender aquilo que é o nosso papel diante dessa declaração que Jesus é Senhor e Salvador da nossa vida. Ele é a luz do mundo, Ele veio brilhar e Ele nos chama também para refletirmos a luz dEle àquelas pessoas que ainda não o conhecem, aquelas pessoas que ainda não o declararam como Senhor e Salvador das suas vidas. Vamos curvar nossas cabeças, mesmo assentados, e após a oração, nós vamos então estar apresentando essa cantata. Preste atenção na letra dos hinos, na mensagem, e principalmente na mensagem que o Senhor Jesus quer que você guarde no coração e possa realmente praticar aquilo que Ele vai falar conosco através dessas músicas. Senhor Jesus, quero te louvar, ó Deus, por essa oportunidade de estarmos aqui. Estamos aqui por causa do Senhor, ó Pai. Estamos aqui por causa de Ti, Senhor. E nós queremos declarar, ó Deus, todo o nosso amor, toda a nossa gratidão, principalmente, ó Deus, pela salvação que o Senhor realizou, ó Deus, em nosso lugar. A Tua vinda aqui, ó Deus, toda a obra que o Senhor realizou, nos traz, ó Deus, paz ao coração. Como foi a mensagem dos anjos lá com os pastores, o Senhor veio trazer paz à terra. Nosso coração está em paz contigo, ó Pai, porque contigo sabemos, ó Deus, que a nossa vida está guardada no Senhor. Ainda, ó Deus, que passemos lutas e tribulações nesse mundo, estamos em paz porque o nosso coração está em Ti, ó Cristo. Obrigado, ó Deus, que Tu aceite agora, ó Deus, a nossa adoração, os nossos louvores, e que Teu Espírito Santo, ó Deus, possa falar em cada coração aqui, a começar no nosso que vamos cantar, e possa estar falando a cada coração que também vai ouvir. Abençoe, ó Deus, para que esse culto, essa mensagem, seja agradável ao Senhor, e de edificação e despertamento para nossas almas. Assim eu oro, Deus, e peço a Ti, em nome de Jesus. Amém. Amém. Tempo de celebrar o nascimento de Cristo, nosso Rei. Essa noite, Ele nos convida para entrar em Sua presença, onde há abundância de alegria. Cante terra, céu, cante o amor, cante a esperança, cante a alegria. Venha, venha celebrar conosco.
toda tribo e língua reconhece a bondade do Senhor. É a linguagem universal em uma simples palavra. Aleluia! Aleluia! A canção que Ele trouxe para o mundo inteiro cantar. Seria Natal se não houvessem as canções da época, seria? Mas a canção não nasceu na minha geração. Não nasceu séculos atrás, quando os autores criaram as músicas que se tornaram parte de nossas tradicionais comemorações que permanecem até nossos dias. Não, muito antes de qualquer escrito humano escrever pergaminhos ou digitar letras de músicas no computador, sua canção nasceu. Veja, antes da fundação da Terra, o Cordeiro foi morto,
e as primeiras notas daquela melodia, a sua melodia, vieram à vida. E então, mais de 2000 anos atrás, sua canção finalmente teve voz. E com o primeiro choro do bebê na manjedoura de Belém, o cantor se tornou a canção. A esperança estava viva e o amor nunca mais morreria. Ele nos deu uma razão para cantar quando ele se tornou a nossa música. E nesta noite, você e eu, e milhões, podemos cantar em celebração por causa da canção que ele trouxe naquele dia. Venha, cante conosco. Toda a criação canta em seu louvor. As montanhas e os vales, rios e córregos, campos e flores, cantam e exaltam seu nome. E nós, sua principal criação, não podemos ficar em silêncio, mas devemos erguer nossas vozes e cantar a ele as canções de louvor. Deus dão louvor, campos e flores aqui, montanhas e mares,
dão também o seu som. Chegou o seu Criador pra entre os homens viver. Sim, louvar. Ao Senhor da esperança. Do céu chegou redenção, a glória de Deus, todos sim podem ver. Felizes nós vamos cantar e nova canção surgirá. Ao Senhor da esperança. Louva a canção que traz vida. Ao Senhor da esperança, eu vou louvar também. Canção que traz vida. Ela foi escolhida a dedo, abençoada e favorecida por Deus, disse o anjo. E através dessa adolescente, o rei de todas as épocas e gerações viria a nós. Embora muitas questões tivessem invadido seu jovem coração, em total e completa confiança, Maria simplesmente disse: cumpre-se em mim o teu querer, Senhor. Cumpra-se em mim o teu querer, Senhor. Meu ser entrego a ti. Tua simples serva sou, não posso entender teu plano, teu querer, mesmo assim. Cumpra-se em mim. O anjo do Senhor foi a Maria. Eu serei entregue a ti, tua sim.
Senhor, digno és de toda glória, é Jesus meu Salvador, meus presentes vim trazer, vem dar vida e redenção. A nossa história, prostrados vamos dar louvor ao Rei, adoração e honra aos teus pés. Senhor,
aqui. Como eu te amo. Como te adoro.
Deus conosco. A Bíblia diz em João 1,14: e Jesus se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade, e vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Havia uma necessidade de Jesus nascer como homem. E a palavra de Deus diz que ele deixou a sua glória, deixou as honras que ele tinha diante do Pai e veio a esse mundo nascer, cresceu e morreu e ressuscitou. Toda esta obra que ele realizou foi por amor a cada um de nós. Cada um de nós. A Bíblia diz que quando ele veio a esse mundo, os anjos anunciaram que ele estava trazendo paz aos homens, paz à terra. E se não fosse a mensagem de Jesus, se não fosse a vinda de Jesus a esse mundo, com certeza não haveria paz aos corações. Porque a obra de Cristo veio trazer isso, paz aos corações. Por isso que, mesmo em meio a tantas dificuldades que nós encontramos no mundo, nós temos paz no coração, porque Jesus é a nossa paz. Quando estamos passando por alguma dificuldade, alguma tribulação, Jesus é a nossa paz. Quando perdemos, porque nós perdemos também, né, nesse mundo, principalmente quando perdemos entes queridos, nós continuamos em paz, porque Jesus nos traz a esperança, né, de vida eterna, de comunhão eterna com Ele. Então, o Deus conosco, que veio a este mundo, veio trazer paz aos nossos corações. Ele anunciou, né, os anjos anunciaram aos pastores e mandaram que eles anunciassem essa paz aos homens. E este é o papel de todo aquele que conhece a paz de Cristo, estar fazendo a luz dele brilhar diante dos homens. Por isso que quando nós aceitamos a Jesus como Senhor e Salvador das nossas vidas, nós continuamos aqui na terra, continuamos aqui fazendo parte do povo de Deus, para que a luz dele, que brilhou em nossos corações, possa brilhar através de nós, aquelas pessoas que ainda não reconheceram a Jesus como Senhor e Salvador das suas vidas. Então, que nesse Natal, realmente a paz de Cristo, o brilho de Cristo, possa fazer presente na tua vida, na minha vida, e essa luz possa ser vista por todas as pessoas que ainda não conhecem Jesus como a luz do mundo. E esta é as boas novas do Evangelho. O Evangelho não existe sem essa anunciação do nascimento de Cristo, sem falarmos, sem anunciarmos que ele veio ao mundo como homem. Ele precisou nascer como homem, porque ao assumir a forma de homem, ele assumiu o meu lugar de humano diante de Deus. Ele veio sem pecado. Ele precisava morrer como homem, porque eu como homem sou pecador. Ele precisava vir como homem também, mas sem pecado. Por isso que ele foi gerado pelo Espírito Santo, para ele nascer sem pecado. Um homem sem pecado, para pagar o preço dos pecadores. E foi isso que Jesus fez. E ele veio então, nasceu como homem, pregou o verdadeiro caminho a Deus. Em João 14 diz que ele é o caminho, a verdade e a vida. Ele veio nos mostrar. A obra de Cristo aqui na terra não foi fazer milagres. Não foi curar as pessoas, que muitos na época de Jesus também não foram curados. Muitos estiveram com Jesus e não receberam a cura dele. Outros receberam a cura e receberam a salvação. Outros receberam só a cura. 10 leprosos foram curados por Jesus, mas só um voltou para agradecer. Aí Jesus falou: a tua fé também te salvou. E onde estão os 9? Aqueles que foram curados também. Então, 9 receberam apenas a cura de Jesus. Um recebeu a cura, mas recebeu também a salvação, porque reconheceu em Jesus realmente aquele que veio da parte de Deus. Então Jesus veio, nasceu como homem, precisou nascer como homem, pregou o verdadeiro caminho a Deus, precisou morrer, porque o pecado exigia um preço, e o salário do pecado é a morte, e o preço era sangue, era morte. Por isso Jesus, sem pecado, morreu, teve que morrer, passou pela morte. Ele humanamente, ele não queria, ele no Getsêmani, ele falou: Pai, se possível, passa de mim esse cálice. Mas no entanto, eu não quero fazer a minha vontade, sim a tua. E aí, Deus então, entregou o seu filho por amor a nós. E ele foi até a cruz e ali pagou o preço do nosso pecado.
E diz a Bíblia que ele ficou até o terceiro dia, ficou lá, na sepultura. E diz a palavra de Deus que ele lá, né, ele desceu até o inferno para pagar o preço do nosso pecado. Porque lá seria o lugar de todo aquele que não reconhece Jesus como Senhor e Salvador. E Jesus então desceu até o inferno e chegou lá, ele pagou o preço. Está aqui o preço. Eu morri pelos pecadores. Eu derramei o meu sangue por pecadores. E aí então, de lá ao terceiro dia, ele ressuscitou. Venceu a morte. A morte não pôde segurar, não pôde derrotar, porque ele não tinha pecado, morreu por pecadores. Como filho de Deus, ele saiu dali vivo, né? E a ressurreição de Cristo é uma garantia também de que um dia ressuscitaremos também para com o Senhor. Então Jesus já realizou toda a obra para que todo aquele que nele crê, como diz a palavra, né, tenha a vida eterna. Todo aquele que nele crer tenha a vida eterna. E é isso que Jesus veio fazer. E ele nos deixou algumas responsabilidades. Aqueles que já declararam Jesus como Senhor e Salvador, ele nos deixou algumas responsabilidades. Primeiro, fazê-lo conhecido. Tem muita gente que ainda não conhece Jesus. Tem muita gente que já ouviu falar de Jesus. Mas se você perguntar para ele quem é Jesus, ele vai falar que ele é Deus, vai falar que ele é o Filho de Deus, mas muitos não conhecem a obra que ele realizou, o que ele fez. E tem muitas pessoas dentro da igreja que só conhecem o Jesus que cura, o Jesus que liberta, o Jesus que faz muitas obras boas, muitos milagres. Mas ele quer ser reconhecido como Senhor e Salvador. E essa é a tarefa daqueles que já o declararam, fazê-lo conhecido. Também anunciar o verdadeiro evangelho. A salvação, só há um meio de sermos salvos, é através da obra de Cristo em nosso favor. A Bíblia diz que não há nenhum outro homem dado entre os homens pela qual importa que sejamos salvos. Jesus é o único caminho que nos conduz à presença de Deus. E também darmos testemunho com a nossa vida. Que Cristo nessa noite possa fazer a luz dele brilhar em nossas vidas. E a gente possa anunciar a Cristo para outras pessoas, dando testemunho do verdadeiro evangelho, do caminho que nos leva à presença de Deus. Que realmente a vida de Jesus brilhe através de nós. Amém? Thank you.
Precioso Jesus, nosso Salvador e amigo, nós entramos em Sua presença e queremos ser a Sua luz neste mundo tão escuro. Agora, nós percebemos que nunca poderíamos apagar a Sua luz e Seu amor de nossas vidas, e somos gratos por isso. Emmanuel, Tu estás conosco e a Sua luz dispersa todas as trevas. Então brilhe em nós e dentro de nós, brilhe através de nós. Ajude-nos a iluminar nosso mundo com a Sua luz. Em nome do Cristo do Natal, nós oramos. Amém. Tradições do mundo vêm e vão, celebram o Natal. Mas uma coisa não mudará, sempre vou a todos contar. Thank you.
Sim, o Natal é Cristo. Que Deus abençoe tua vida, abençoe tua família. Que você realmente, nesse Natal, se lembre daquele que é o dono da festa. Tá? E que as bênçãos dele possam realmente serem derramadas sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre toda a tua família. Amém? Vamos ficar em pé e vamos orar, pedindo a bênção daquele que é o dono, né, da nossa vida. E após, né, o encerramento aqui, todos estão convidados, tá, a participar de um lanche que a gente vai estar oferecendo aqui, tá bom? Então que você possa se alegrar conosco também participando do lanche, tá? Vamos orar? Senhor Jesus, muito obrigado, ó Pai, por tudo que Tu tens feito, Deus, em nossas vidas. Toda a honra e toda a glória seja dada a Ti, ó Pai. Receba o nosso louvor, a nossa adoração, ó Deus, porque nós queremos, ó Deus, realmente ser a Tua luz, brilhar a Tua luz nesse mundo, ó Pai. O Senhor realizou toda a obra, ó Deus, em nosso lugar, em nosso favor, nos deu essa segurança de salvação através do Teu sangue derramado ali na cruz. E agora nós queremos, ó Deus, anunciar que Tu és o Cristo, Senhor e Salvador das nossas vidas, o Jesus que nasceu, viveu e morreu e ressuscitou para a glória, Deus, do Deus Pai, e para a salvação, ó Deus, de cada um, de todo aquele que crê. Obrigado, ó Pai, nós Te amamos e queremos Te servir, ó Pai. Abençoe todas as famílias que estão aqui nessa noite, ó Deus, que a Tua bênção possa se manifestar na vida de cada um, ó Pai, que a Tua graça possa ser derramada, ó Deus, em cada vida, em cada coração, que realmente, ó Deus, o Teu amor seja manifesto, ó Deus, fazendo com que as pessoas realmente possam se render aos Teus pés, que o consolo, a presença do Espírito Santo possa reinar em cada coração aqui presente também, ó Deus, até aquele dia bendito, quando estaremos para sempre na presença do Senhor, para todo sempre. E a Igreja de Jesus diz: amém. Amém. Você está encerrado. Deus abençoe.